eu sou a Rafa Fustain da Mina, comprava livros. Hoje eu vou falar pra vocês de um filme que eu vi no Passionflix. Você acompanha aqui o canal, você sabe... Vai ter barulho da rua, como sempre, gente, porque eu moro bem de frente aqui. Se você acompanha o canal, você sabe que eu assinei o Passionflix. Ele custa 6 dólares por mês. Eu sei que muita gente vê os filmes deles através do Telegram, mas eu acabei pagando pra poder ver O Inferno de Gabriel, que eu fiz crítica aqui pra vocês, então vou deixar o cardzinho no final. E aí eu me interessei por assistir outros filmes. O Passionflix, ele é todo baseado em livros, as produções deles. E muitos livros não chegaram nunca no Brasil, mas a gente tem os e-books aí na Amazon para isso. Bom, eu fiz o caminho inverso, não vou mentir pra vocês. Eu primeiro assisti o filme e depois eu li o livro. Eu não sei se vai conseguir ver por causa do reflexo que às vezes faz do sol. Mas ele tá aqui. E qual não foi a minha surpresa ao descobrir... Vou colocar a capa aqui pra vocês verem melhor também. Mas qual não foi a minha surpresa ao descobrir que o livro, o e-book, tava gratuito na Amazon. Então, eu já tinha o filme e aí eu acabei lendo o e-book depois que eu vi o filme. Eu vou falar primeiro do livro, tá? Apesar de ter feito o caminho inverso. E depois eu vou falar do filme. Esse vídeo aqui tem spoilers, então se você nunca leu, nunca assistiu, e não quer saber por um momento, então pausa. Esse livro ainda não foi lançado no Brasil, gente. Ele chama o primeiro Dirty Sex Saint, que na tradução literal é o santo sexo sujo, né? Sexo sujo. E aí eu fiz algumas anotações pra vocês. Esse livro foi lançado em 2016. Ele tem duas autoras, que são a Carly Phillips e a Erica Wilde. Eles são, na verdade, 4 livros e cada um vai abordar um dos personagens homens, tá? Então esse primeiro é o Clay, o Dirty Sex Inked é o Mason, que é o irmão dele, o Dirty Sex Cuffet é o Levi e o Dirty Sex Sinner é o Jackson. Esse Jackson eu não sei quem é ainda, tá? Não fui apresentada. O Clay, ele é o personagem principal, ele é o irmão mais velho do Levi e do Mason. Então nessa história a gente vai ver o quanto ele foi protetor por ter tido um passado muito traumatizante. Uma coisa que eu reparei na história, e aí como eu já tinha visto o filme eu tive que fazer a comparação, é que é muito fiel, tá? As produções, tinham me dito já, porque O Inferno de Gabriel, quando eu assisti eu não tinha lido ainda, agora eu já tô quase no final pra resenhar pra vocês, mas eu achei muito fiel, com algumas sutis diferenças. Uma diferença que eu senti, por exemplo, é que o Clay, que é o papel no filme do David A. Gregory, ele tem muitas cenas com a gata Xena, que no filme nem faz essa brincadeira, mas no livro eles brincam Xena, por quê? Porque ela é guerreira, porque ela sobreviveu, ela não tem um dos olhos. Então tudo isso é uma brincadeira que eles fazem com o nome, isso não acontece no filme. E tem muitas cenas com a tal da Xena. E aí pesquisando eu descobri que o David A. Gregory, o ator, ele é muito, muito alérgico a gato. Então essas cenas foram diminuídas ou cortadas. Ele tomava muito remédio, muito antihistamínico pra não passar mal durante as filmagens. E era filmada geralmente a última cena. Se tivesse a gata, tinha que ser a última cena. E muitas cenas que tem então contadas no e-book não estão presentes no livro por causa disso. Outra coisa, tem uma personagem que eu gostei muito, que é a Katrina. O que que vai falar essa história? Essa história conta a história de uma moça, que ela, o nome dela é Samantha, né? E ela é filha de um cara muito, muito rico, que é dono da Jameson Global. Tipo uma mega empresa, todo mundo sabe quem é a família dela. Se passa em Chicago. E a primeira cena, ela já tá discutindo com o pai por ter ouvido ela combinando um casamento arranjado, meio Turquia, né, gente? Um casamento arranjado com o Harrison Blackwell, que é um cara que ela não curte, mas que vai trazer bons negócios pro pai dela. Ela vai se irritar com isso, vai brigar com a família inteira e vai acabar saindo de casa. Numa bebedeira, ela vai entrar num táxi e vai perguntar pra... A taxista vai pedir pra levar pro bar mais sujo, o melhor bar que ela gosta. A taxista vai falar, olha, não é exatamente um bar bom e tal, porque ela é muito rica, você pega num lugar, né, bairro nobre. Aí ela fala, não, mas é isso mesmo que eu quero. E ela vai pro bar que é o Kincaid's, que é o bar do Clay. O Clay é o dono desse bar. Tem toda uma história muito bacana por trás desse bar. O dono era o Jerry. Ele foi um rapaz que não teve mãe boa parte do tempo, o Clay. A mãe dele era uma prostituta e ele tinha, então tinha esses dois irmãos mais novos. O único homem, cada irmão foi de um pai, então vocês nunca tiveram a presença paternal. E um cara que era muito, que foi o tipo o único padrasto que eles conheceram, maltratava muito, batia muito neles e na mãe deles.
Então isso traumatizou muito a vida dele. Em determinado momento ele consegue fugir, tudo com os irmãos, eles vão para abrigos e tudo, né, casas de proteção. E aí dali ele começa a trabalhar, ele conhece o Jerry, ele catava comida no lixo, essas coisas todas. Então assim, ele teve uma história bem sofrida, mas é um rapaz extremamente honesto, que transformou essa dor em força para continuar. E quando esse Jerry morre, ele deixa o bar que ele trabalhava para ele, porque ele não tinha nenhum herdeiro. Ele gostava muito do Clay. Com isso, a família dele conseguiu se reestruturar com a ajuda dele também. O Mason vira tatuador, trabalha direto com a Katrina, que é uma personagem que eu amei, que é a melhor amiga do Clay também, muito amiga do Mason, ela é ótima. E no filme também ela é maravilhosa, uma atriz linda que eu achei. E tem o policial, que é o Levi, que é o mais novo, que é todo certinho e tal, né? E que lembra um pouco menos, né, das histórias horríveis que se passaram. O livro, apesar da capa ser bem hot, eu não achei ele um hot forte, assim, sabe? Não tem tanta descrição quanto eu tô acostumada a ver de alguns outros livros. Então ele tem cenas picantes? Tem, são ótimas, muito bem descritas, mas eu já vi cenas mais fortes em outros livros, então por isso não me chocou. Me chocou, tipo assim, não é chocar, mas tipo, não me marcou tanto. Eu achei bem escrito, mas realmente não é uma super mega hot, né? E aí também o que vai acontecer é o encontro desses dois, porque ela vai entrar nesse bar e vai se embebedar e tudo, ele vai prometer levá-la pra casa. O problema é que ela não tem casa, então ela vai parar dentro da casa dele. E é lógico que vai rolar um romance. Agora, algumas frases, tanto no livro quanto no filme, e aí eu já vou passar pro filme, elas não fazem muito sentido no que é mostrado no filme e também descrito. Esse livro foi escrito em 2016, então, portanto, foi depois de 50 Tons de Cinza, de tudo isso. E se criou o personagem de que ele tem trauma, de que ele desconta os traumas dele no sexo e que o sexo dele é um pouco peculiar, digamos assim. E tanto no livro quanto no filme, eu não achei que ele faz nada de muito diferente. Ele gosta de mandar na hora do sexo. Primeiro ele quer o prazer dela, depois ele se preocupa com o prazer dela, mas ele quer fazer do jeito dele, quer que ela faça. Acho que isso é bem descrito nos dois. Mas não é nada que, tipo, que aterrorize. Por muitas vezes ele ameaça que aquele sexo ali é sujo, que é não sei o que lá, mas eu não achei nada assim tão, né? Não sei se eu tô muito acostumada já com hot. Então foi isso que aconteceu. Vamos pular pro filme, só que aí eu conto o resto da história. Porque uma coisa que me incomodou no início do filme é que a atriz, que é a... cadê o nome dela? É Jordan Lane Price. Ela tá trabalhando muito mal no início, gente. Eu achei a cena dela, a primeira, me chocou muito. Eu entendi que ela não sabe fazer o papel de uma pessoa bêbada. De que no início parecia que tinha decorado as falas mesmo, assim, lendo um papel na frente. Então, assim, tá, foi muito bizarra. A primeira cena pra mim foi horrível. Achei a mãe trabalhando mal tudo. Depois, conforme o filme vai passando, não sei se eu me acostumei com ela e comecei a gostar da história, eu achei que ela foi melhorando. Foi a minha visão, assim, do filme. Então, ela tem essa coisa com o pai, ela vai fugir, ela vai. Tudo isso vai aparecer. É muito bem descrito pelo roteiro. Ela vai realmente. Ele vai cuidar dela, vai tomar banho com ela e tal. Ela vai estar bêbada, então ela até vai se insinuar pra ele, mas ele não vai fazer nada enquanto ela não estiver sóbria. E ele foge um pouco dela por causa disso, porque ele diz que não é de se relacionar. E esse não se relacionar é porque ele tem um passado com a mãe e com o padrasto muito traumatizante. Ele não quer dividir isso com ninguém. Mas os próprios irmãos dele e a amiga, a Katrina, fica falando, poxa, essa moça é diferente, não sei o que lá. E a Samantha, ela tem umas atitudes muito legais. Ela, apesar de ser uma moça milionária, ela vai virar garçonete do lugar. Ela vai ser simpática com todo mundo, ela não tem muita frescura. Então ela vai descobrir aos poucos o como ter a sua independência, né? Ela é bem diferente do que o pai dela a moldou. Isso é muito bacana na história. E aí dali pra frente, gente, a gente tem o David A. Gregory, que é um cara muito bonito. Então assim, tem um corpo muito bonito, então em todas as cenas que ele aparece são muito boas. Uma coisa que eu gostei é que a personagem, a atriz, né, que faz a Samantha, apesar dela ser bem magra, ela tem barriga. E assim, é uma barriguinha estufadinha, assim. Mas eu achei sensacional porque é a vida real. A gente tem barriga, a gente não é tábua reta, sabe? Tábua que eu digo não tábua de peito, gente, tábua de barriga. Barriga zero, né, que fala, barriga zerada. E isso é muito real, então assim, eu gostei porque aparece celulite também, então... eu achei muito, muito real. Eu gosto dessas coisas. Eu gosto de personagens que são reais. Você pode ser magrinho e ter a sua barriga, ter a sua celulite. Você pode ser gordinho e ter toda a celulite do mundo. Ou não ter muita celulite. Enfim, isso é muito bacana.
E o envolvimento dos dois realmente é uma coisa que prende a gente. E eu acabei gostando muito do filme e torcendo muito pros dois. Em determinado momento, assim como no livro, eu primeiro vi o filme, mas eu não entendi, depois no livro é até melhor explicado. Ela vai ouvir, esse padrasto dele vai procurá-lo, pedir uma quantia em dinheiro, e ela, achando que vai ajudá-lo, vai se libertar dele, vai fugir dele. Vai dizer que vai voltar a morar com o pai e tal. Isso, na verdade, é um trato que ela faz com o pai dela para que ela possa... ele ter esses 50 mil dólares, que é o dinheiro que é oferecido não, que é chantageado por esse padrasto dele. E ela acha que ele não tem esse dinheiro, mas na verdade ela tem uma quantia, ele tem uma quantia no banco. E isso prova pra gente, pra ele também, o quanto ela o ama, né? Ela abre mão de toda a independência dela pra salvá-lo. Então isso é bem bacana. O envolvimento dos dois é legal, tanto no livro quanto no filme. Eu gostei muito. Achei que são dois mundos que precisavam se encontrar. Então, assim, gente, como eu sempre digo, o clichê, ele não é ruim, se ele é bem escrito, se ele é bem colocado. E apesar dos filmes da Passionflix terem baixa produção, e assim, não existe filme feito somente pra fã. O roteiro, ele tem que me explicar se eu não quero. Por exemplo, eu poderia não ter lido o livro. E isso não tem certo e errado. Eu sempre falo isso pra vocês, gente. As produções, a gente tem que entendê-las assistindo. Então, assim, por várias produções ali eu ainda não li. Eu não sei se eu vou conseguir ler todos os livros, mas eu tenho interesse em assistir. E aí, pra quem é leigo na história, pra quem não é fã, ela também tem que entender. Porque se ela vira fã e ela quer ler o livro, ela não precisa do livro como um complemento. Ela pode ter o livro para mais detalhes, para mais infos, mas não é obrigatório um filme que, só assista esse filme caso você tenha lido o livro. Então vamos parar com esse... Eu sempre falo isso, com esse cagar regra de que tem que ser assim, de que você não deveria ter assistido o filme se você nunca leu o livro. Que isso é tão quinta série, sabe? É tão tipo, ai meu Deus, pelo amor de Deus, cresçam, sabe? Então, eu gostei muito da história, eu nunca tinha lido nada, eu fiquei interessada de ler os outros não estão gratuitos, eu vou deixar o link aqui embaixo se vocês quiserem baixar, não o filme, né, o livro que tá gratuito na Amazon, pelo menos estava até pouco tempo atrás, então acredito que vai estar, mas eu vou colocar aqui embaixo. E no Passionflix, se você não assina, eu sei que tá um momento muito difícil, as pessoas estão desempregadas, estão tendo cortes, e não é um valor muito barato, ele custa R$40 por mês, pode ser que vocês o encontrem pra baixar ou no Telegram, mas eu não vou informar isso a vocês, porque realmente eu não sei, gente. Então, assim, pra finalizar, eu queria dizer que é dirigido pela mesma pessoa que dirigiu O Inferno de Gabriel, que é a Tusca, alguma coisa, Tusca, eu não botei o nome dela aqui. Pois é, eu sempre coloco, né, mas eu tô ótima e eu não coloquei. Tosca Musk, desculpa. Tosca Musk é a diretora do filme, é o mesmo do Inferno de Gabriel, ela faz direção de várias produções do Passionflix. Esse filme tem 1 hora e 44 de duração, ele foi lançado em dezembro do ano passado. E tem frases, né, bem clichês que a gente chama, tipo, não sou um cavaleiro. E ela fala pra ele, a mulher que sou quer diversão. Ela tem 26 anos, ela quer diversão, ela cansou de ser uma boa menina, como diria Luísa Sonza, e ela agora quer... né, rebolar. Bom, eu curti muito, já falei das curiosidades pra vocês, então fiz essa comparação aí entre livro e filme, vou deixar todos os links que forem necessários e que eu souber as informações na caixa de descrição, comentem, venham falar comigo se vocês já leram essa história, se vocês gostaram, se vocês pretendem assistir, e é isso, gente, eu vou ficando por aqui, um beijo grande e até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau.